Professor Carlos passando pela meia maratona da maratona de Floripa. Agora não tem nem táxi que leva de volta. Eu vim por fora e dá uma volta enorme. Agora no retorno. Falta só voltar para casa. Linha de chegada 42 é nosso. Sem táxi. A volta. Chegando a placa dos 35, né, doutor? Nunca antes na história o professor foi tão longe, 35. Meu maior longo. Longuinho de semana. Pensa que pra fazer os 80 a gente tá na metade, né? 80? É 90, professor. Que 90? A gente tá conversando aqui. Tô parto de levar o professor pro mau caminho. Chegando a ponte.